Estamos de volta e quando essa vinheta aparece, você já sabe, né? Que é sexta-feira, é hora de conhecer novos talentos. A gente começa com pagode. Bom dia, pessoal. Bom dia. De onde é que vocês vieram, hein? Da cidade de Remígio. Remígio, que coisa boa. Sejam bem-vindos aqui ao Mulher Demais. É o som da raça. É isso. Que legal, uma turma grande, né? Bom dia aí pra todo mundo. E pra você também. Fala um pouquinho sobre o trabalho de vocês, né? O que é que vocês fazem? A gente toca pagode em Remígio, região, cidades vizinhas, já há um bom tempo, já há uns 15, 16 anos. 15 anos? É, por aí. Essa turma foi mudando um pouquinho a formação? Já estamos na quinta formação. Quinta. E você canta, Isso. tem a turma aqui toda, cavaquinho, pandeiro, Tudo. É um percussão samba de mesa. completa, samba de mesa. Qual é o tipo de estilo assim de samba que vocês fazem? As músicas, referências musicais? A gente toca todos os estilos, samba, pagode e mistura um pouco de forró no repertório. Forró no samba? Isso. Sertanejo legal. também, a gente mistura um pouco de tudo. Eu conheço uma pessoa que gosta de samba, não tô vendo ele por aí. Daqui a pouco ele vem sambar aqui com vocês. Vocês podem tocar uma música pra gente? Vamos lá. Vamos embora, som da raça aqui no Mulher Demais. O microfone é de vocês. Cheia de manias, toda dengosa, menina bonita, sabe que é gostosa. Com esse seu jeito faz o que quer de mim, domina o meu coração. Eu fico sem saber o que fazer, quero te beijar, você não quer, não quer. Então me ajude a segurar essa barra quer gostar de você, então me ajude a segurar essa barra quer gostar de você. Yeah. Caramba, eu tô chocada. Palmas, sobe som de palmas aí. Minha gente, tô chocada com você. Legal, Que legal. massa, que som. E essa música é unanimidade, né? Essa Chegou, música- o povo canta junto. Tem que ter, essa música tem que estar presente em todo o repertório de pagode. Normalmente, quanto tempo de show aí de vocês? A gente faz uma média de 3 horas de show. Sério? Direto, sem parar? Direto, sem parar. Caramba, e esse repertório tem que ir variando também, né? É bem variado, é bem Que variado. legal, bacana. Como é que o público vê, assim, o trabalho de vocês? Que vocês são de Remígio, né? Remígio, Como é isso. que é o mercado por lá? A gente toca sempre em barzinhos. Estamos fazendo agora algumas casas de show em Campina Grande e região. Sempre nas cidades vizinhas. Entendi. É. Remígio, dá quanto tempo de Remígio pra cá, pra João Pessoa? Dá uma base de umas 2 horas. 2? Vocês vieram hoje? Isso. E estão nesse pique todinho. Assim. Arrasaram. Vamos tocar mais? Vamos mais. Vamos, por favor. Som da raça Vamos aqui.
Parabéns, gente, de verdade, viu? Pode parecer que é somente aqui na frente das câmeras, mas não é não, de verdade. Parabéns, viu? E tem uma moça aqui também no meio dos rapazes, né? Bem-vinda. Como é que é teu nome? Maiara. Maiara, você canta, toca percussão também? Eu toco um pouquinho de tudo. É mesmo? E canta na banda também? Sim. Que legal. Como é que tá assim, né? Uma mulher demais no meio dos homens, assim. Eu acho legal, pô. Chama bastante atenção. É mesmo? Quando a gente toca, todo mundo presta atenção nisso. É mesmo? Porque tem muitos homens. Acaba que esse meio do pagode, às vezes, é muito masculino, né? Sim. Tem que ter uma mulherada aí na onda, né? Com certeza. Ah, você é filha dele. Isso. Ah, talento de berço, então, né? Gente, parabéns, viu? Obrigado, bom demais receber vocês aqui. Venham mais vezes. Beleza? Vamos encerrar essa participação de vocês aqui com mais música. No próximo bloco, tem shot por aqui, viu? Então segura aí. Ó, a galera comemora. Muito bem, tô gostando da animação. A gente volta já, mas tem pagode mais por aqui. Solta o som. Vamos lá. É que não sobrou espaço pra outro alguém. Minha saudade só cabe no seu abraço, não de mais ninguém. Tenho dó de quem me conheceu agora, e todo amor eu tô jogando fora. E qualquer um que bate aqui nesse meu coração não passa nem da porta. Se essa boca não beijasse tão bem, se esse abraço não fosse tão massa, se quer saber se eu quero outro alguém, nem de graça, nem de graça. Se essa boca não beijasse tão bem, se esse abraço não fosse tão massa, se quer saber se eu quero outro alguém, nem de graça.